Na terça-feira eu estava observando as pessoas que têm oportunidade. A irmã Neuma, a irmã Cícera, né? E eu não sabia, o Marquinhos, que a minha mulher pregava. Eu não sabia, irmão. E o pastor Marcelo, eu não sabia que a minha mulher pregava. 12 de casado, né? No papel. Eu não sabia. Interessante, irmãos. Esse culto da vitória não pode se acabar. Não pode, irmão. Sabe por quê? Porque aqui nesse culto da vitória, Deus vai levantar pregadores e pregadoras da palavra de Deus. Eu estou sentindo uma igreja leve. Eu estou sentindo uma coisa diferente, irmão, nessa casa. Eu estou flutuando no Espírito Santo de Deus. Eu só sei uma coisa. Deus habita nessa casa. Eu estava ali, eu passei o dia trabalhando hoje. Todo dia eu acordo 5h30 da manhã. E eu sou uma pessoa, irmão, assim, querer aparecer. Eu oro. Não, eu oro pela igreja. Eu oro no meu trabalho. Eu oro. Irmão, oração. Você pode orar por 2 minutos, 10 minutos, 30 minutos, 1 hora, não importa. O importante é que você ore. E eu sei uma coisa: a oração, ela tem poder. Orar para o bem, para você abençoar o seu irmão, abençoar os teus inimigos. Aí, interessante, hoje no trabalho hoje, eu estava conversando com um cidadão, ele disse que não tem força se libertar. Ele disse que sai com muitas mulheres, ele não tem poder se libertar. Mas eu falei uma coisa, irmão, em nome de Jesus, o Senhor vai se libertar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ele abaixou a cabeça, aí falou assim: irmão, o Senhor tem uma palavra forte. Olha para mim, o Senhor vai se libertar, o Senhor vai voltar aqui e vai falar. Porque a palavra tem poder, irmãos. A nossa boca aqui é para abençoar as pessoas. Aleluia. Eu tenho uma palavra aqui que Deus, o Espírito Santo, me deu. Lá em Tiago 4. A igreja pode ficar de pé, a reverência da palavra de Deus. Tiago 4 fala assim, olha o tema: devemos resistir às paixões. Aí eu vou ler primeiro 4, o 7. Primeiro ao 7. Eu vou ler o 7, o 8, o 9 e o 10. O 7. Sujeitai a Deus, resistir ao diabo, ele fugirá de vós. 8. Chegai-vos a Deus, e ele chegará a vós. Limpos as mãos pecadoras, em vós duplo ânimo, purificação nossos corações. O 9. Resistir às vossas misérias, lamentos, choros, converter do vosso riso em pranto, em vosso gozo e tristeza. O 10. Humilhai vós perante ao Senhor, e Ele vos exaltará. Pode citar. Meu Deus, meu Pai, nesta noite, meu Deus, estamos na tua presença, meu Deus, porque o Senhor é maravilhoso, Senhor. Está aqui, Senhor, a tua igreja lavada e remida, Senhor, que vai morar no céu. Uma
Eu vou ler aqui o primeiro versículo que fala assim: sujeitai a Deus, resistir ao diabo, ele se dará em vós. Mano, eu estava ali sentado, Deus me deu essa palavra. Fugir do pecado. Porque o diabo, ele não brinca de ser diabo. Interessante que, quando eu era jovem, eu não conseguia ter forças para me libertar. Eu ia para a igreja, mas eu ia tentando me libertar das coisas. Como assim, pastor? É porque eu fazia a minha vontade. Eu jogava bola, entendeu? Eu bebia, mas eu não tinha força de me libertar. Aí eu pensei, rapaz, sabe uma coisa? As pessoas falam, olha, é o diabo. Rapaz, sabe uma coisa? Eu estou tendo vergonha na minha cara. Eu vou me libertar, eu vou me esforçar. Irmão, interessante. Aí eu ia para a consagração, eu ia para a vigília, eu orava, aleluia. Mas o tempo foi passando, aleluia. Senhor, eu quero fazer a tua vontade. Senhor, eu quero pregar a tua palavra. Senhor, eu quero ser um pregador. Senhor, aleluia. Eu quero fazer a tua obra. Olha, interessante, irmão. Eu fui para uma oração lá na granja, só crente na oração, pastor, só crente. Aí eu fui me pergunto, de boné, crente, todo corotão e tal. Aí tinha uma mulher lá pregando lá no altar, aí todo mundo lá começava a olhar para mim, qual é a diferença? Ela chamou, vem cá, João, você para frente, chamou, bicha lá para. Falou assim, olha, Deus tem uma grande obra na sua vida. Você está incompleto. Falando. Ela falou assim, olha, ela dizendo, se eu não sou profeta, você ó, se eu não sou uma profetisa, eu vi você assinando uma folha branca, e você vai casar. Não tinha nada, meu. Eu se dava no bolso. Aí os irmãos, vixe, que profecia é essa aí? Olha, você está incompleto. Você pode pregar, você pode fazer a obra de Deus, mas você precisa de uma varoa, você precisa de uma mulher para o teu ministério ficar completo. Eu, vixe, meu Deus. E ela falou assim, olha, a tua varoa ela vem de longe. Eu falei, é isso aí? Não, não. Faz tempo isso aí. Então, o que aconteceu? Eu comecei a buscar Deus. Irmão, depois, passou muito tempo, a profecia se cumpriu. Porque eu não dei brecha mais para o diabo. Irmão, quando você fecha as suas portas, quando você resiste ao diabo, o teu amigo lá fora vai ver você já deu uma jogar bola, já deu um bebê, já deu uma menina lá para ir para o baile, aleluia. Aí quando já deu fazer diferente, aleluia, eu me chamo Jardel e falo assim, não, o Jardel agora é pregador da palavra de Deus. Jardel, toma uma Coca-Colazinha geladinha. O Jardel que eu passei na rua, os camaradas me chamaram ali, me chamaram no simples, né? Antigamente me chamaram, eu fui até lá, eu fui, irmão. Eu sou aquele crente, não é? Esse crente que vê as pessoas, isola as pessoas, que não toma mais não. Eu fui até ele, deu uma palavra. Você agora é pastor? Não, eu prego a palavra de Deus. Ele me deu uma Coca-Cola bem gelada, eu bebi a Coca-Cola e dei a pastor todo mundo embora, irmão. Então, vocês estão entendendo no chat o que eu estou falando? Irmão, o diabo só age se nós quisermos, irmão. Os caras não vão botar a cachaça, não vão botar uma mulher
E a profecia se cumpriu, mano. Hoje tem minha casinha, tem a minha mulherzinha, a minha filhinha, tem o meu emprego. Isso é prosperidade. Isso é nós resistir à obra do diabo, irmão. Aleluia! O diabo sabe, irmão, quem é dele. O diabo sabe quem faz a vontade dele e aquele que faz a vontade de Deus. Às vezes nós perdemos uma coisa aqui, porque Deus sabe, mas lá na frente Deus entrega a sua vitória. Então, nesta noite, nós temos que resistir toda a obra do diabo. É bom orar, a oração é poderosa, a oração ela tem poder, a oração, mas o principal também, mas vigiar. Vigiar, aleluia, porque o diabo só quer uma brecha. Nós, se dá a brecha, ele entra. Aleluia. Nesta noite, em nome de Jesus, toda a obra do diabo nesta noite, aleluia, cai por terra. Em nome do Senhor Jesus, eu repreendo toda a palavra de maldição, aleluia, nessa igreja é arrumada, essa igreja tem o show do Espírito Santo, essa igreja, aleluia, ela é limpa, aleluia, tem coração maravilhoso. Então, nesta noite, na realidade de vida, esse povo lindo, aleluia, receba a bênção, receba a vitória. Coisa boa, né, irmão? Glória a Deus. Eu era magro, eu era, meu Deus do céu, não quero nem lembrar. O passado morreu. Interessante, irmãos. O povo chamava de Deus, entendeu? Era Deus. Não, peraí, Jardel. Aí aqui, o 8. Chegar a Deus, e Ele chegará a vós. Limpo de mãos pecadores, vosso duplo ânimo, purificar os nossos corações. Irmãos, nós temos que chegar a Deus. Deus se agrada como crente, aleluia. Porque se eu falar que o meu pecado, eu sou mentiroso, né? Todo mundo peca. Nós pecamos, quando acorda, quando vai dormir, nós pecamos, entendeu? Mas tem pecado de morte. Aleluia. Então Deus quer que nós cheguemos a Ele. Como assim, aleluia? Orando, vigiando, aleluia, indo para as consagrações. E não é nessa consagração de manhã, dá uma vez, entendeu? Nós temos que buscar, irmão. A gente não vai trabalhar de manhã bem cedo para nós conseguir o nosso pão, o nosso alimento.
buscar a face de Jesus. Devemos se humilhar na presença de Deus. Devemos, aleluia, porque quando nós descemos, aleluia, buscando a face de Jesus, nós devemos se humilhar à presença de Deus, irmão. Deus se agrada quando o crente, irmão Marquinho, ele se humilha. Aleluia, ele fala que é pecador. Aleluia, ele esvazeia. Aleluia, ele desce na presença de Deus. Ele chora na presença de Deus. Aleluia, Deus olha lá no alto. Aquele crente clamando, aquele crente chorando na presença de Deus. Olha, irmão Marquinho está lá orando, ele está chorando. Eu vou entregar a bênção dele. Está o Marcelo, aleluia, o obreiro, o pastor que faz a obra, ele está buscando. Eu vou entregar a bênção para a igreja. Aleluia, nesta noite eu profetizo em nome do Senhor Jesus. Aleluia, Deus vai abrir porta aonde não tem porta. Nesta noite eu profetizo de olho aberto, receba a vitória. Não existe superfeito. Não existe super mulher. Não existe super-homem, né? A Mulher Maravilha, não, irmãos. Nós somos falhos. Nós temos nosso defeito, aleluia. E Deus, ele não olha a nossa fraqueza, aleluia. Porque Deus, ele é amor, mas também ele é justiça, aleluia. E Deus, nesta noite, essa palavra que Deus me deu, quando vim, aleluia, toda obra do mal, toda obra do inferno, toda obra do diabo, aleluia, nós temos que orar e vigiar na presença de Deus, aleluia. Se aparece um prato bonito para você, aleluia, já levou ali para uma festa, aleluia, aonde tem bebida, aonde tem tudo, o que eu vou fazer? Aleluia, irmão, eu não vou, porque Deus já me libertou disso, aleluia, eu sou um novo homem, uma nova criatura, agora eu faço a vontade de Deus, aleluia, é só se afastar do mal, é só se afastar do diabo, aleluia, porque o diabo, ele não tem mais poder na nossa vida. Aquele que ora, aquele que jejua, aquele que vigia, aleluia, sai da frente do Satanás. Você é uma coisa boa, viu? Nós estamos em guerra, Marquinhos. A nossa guerra, Marquinhos, Marcelo, não é contra o irmão A, não é contra o irmão B, não. A nossa guerra é contra o diabo. Obedecer a palavra de Deus não é fácil. Nós devemos afastar da prostituição. Devemos afastar da fornicação, do adultério. Aleluia! Quando pegar no filho, irmão, aleluia! Nós vamos para cima, não. A gente sai correndo. Porque se ficar, você cai. Você pode ver na Bíblia o nosso amigo Sansão, o escolhido de Deus, o Sansão, o escolhido de Deus. Sansão, você tem que se casar com uma irmã da resgate de vida, com uma irmã da Assembleia, mas o Sansão, ele voltou pela Dalila. Correndo o primeiro versículo, 7, viu? Resistia ao diabo. Mas só com o Sansão, ele ficou apaixonado pela Dalila e foi só pela conversa, só no olhar. Aí Sansão, eu quero ela. Agora se o Sansão falava assim, Marquinhos, eu não quero ela. Ao diabo
Você pode orar todo dia, irmão. Você pode orar todo dia. Você pode orar todo dia. Ora, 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 pula, ora. Aí quando aparece o negócio bom, se você não vier, você vai. Abatido. Ó, Deus me deu uma mulher, uma filha, uma casa para morar, um trabalho, um dinheiro que eu guardado. A bênção está na minha mão. Aqui, Jardel, bate tua bênção. Agora, se você olhar para o outro lado, se você cair, você vai perder tudo. Ó, tem pregador que não prega montagem, ele só passa para a igreja. Se converta. Irmão, que é isso? Eu também sou homem, eu sou pecador, eu sou um super crente. Vou falar é tudo que eu vou dar aqui. Pode gravar aí. Vou falar é tudo. Mas sempre o nome de Deus. Vou falar de novo. Todo casal surge. Eu nunca toquei na minha mulher para bater. Eu nunca quebrei nada em casa. Entendeu? Como é que eu sou profeta para a palavra de Deus? Eu como retetendo, sapateado. Aí na igreja um santo, é? Aí em casa o Satanás. Irmão, homem que bate mulher, para mim é homem. Deus me deu um casamento para eu cuidar. Só depende de mim. Agora, se eu dar brecha ao diabo, aí eu seguinte, aí eu falo assim, o diabo destruiu a minha família. O diabo. Mas como ele destruiu? Como foi que ele destruiu a família? Não, pastor, tem uma mulher. O senhor sabe, né? A cara é fraca, né? A cara é fraca, é? E a sua mulher? Tá ligado pra quê? Tudo bem, eu sou solteiro, você não tá calado. Solteiro, né? Mas o cara casado, não tem sua mulher. Foi o diabo como ele? Foi o diabo. Foi o diabo como ele? Ele foi, ele já tinha vontade de fazer isso. Essa palavra não é para mim também. Resistir ao diabo, ele fugirá de vós. Você pensa que o diabo está gostando desse culto? Já tentaram acabar o culto desse? Sempre foi mais. Tentaram acabar o culto desse? Eu não entendo mais nada. Irmão, que quer acabar com a igreja, o culto é o diabo. Ó, eu passei uma semana sem ir para a igreja. Eu comecei a sair da igreja. Eu pensei, Jardel, não foi Deus, foi Jardel, porque a irmã é pastora. Aí ela disse, olha, Jardel, não faça isso, porque você está fazendo a vontade. Marcelo falou para mim, o Paulo, o ídolo, o pastor, não faça isso. Era a minha vontade. Então, não tem coisa. É nós que decide. É nós que decide. A bênção está pela nossa mão. Aquilo que podem cuida bem da bênção. Eu vou entregar aquilo que está mandando. Eu não preparei nada de igual. Eu vou falar em nome de Jesus. Cuida bem do esposo. Eu só estou falando, uma atriz, eu nunca fui uma mulher, mas cuida bem do esposo. Continue orando por ela.
não se abete, porque Deus vai fazer. Irmão Lucas, cuida bem da tua esposa. Estou falando, eu estou para falar, eu não preparei nada assim, não. Irmão Marquinho, cuida bem da tua esposa. Cuida bem dela. Irmão, eu sou pastor hoje. É por causa da minha mulher, não foi isso. Então eu tenho também dar exemplo de cuidar bem da minha esposa. Essa palavra para mim também. O Espírito Santo me disse, Jardel, cuida bem da tua esposa. Esse ponto foi importante para nós orar e vigiar. Orar e vigiar. Porque Deus está do lado direito. As ovelhas que vão morar no céu vão ficar do lado direito com Marquinhos. E os bodes vão ficar do lado esquerdo. Eu creio que nesta noite, aleluia, essa igreja é a igreja do arrebatamento. É a igreja que vai morar no céu, aleluia. Essa igreja, ela tem o selo do Espírito Santo de Deus. Eu falei para o pastor assim, ó. Ei, pastor, deixa eu subir a igreja. Vai brincando com ele, né? Ficou olhando para mim. Estou brincando, pastor. O que é teu, pastor. Ninguém vai tomar. Ninguém vai tomar o que Deus te deu. Esse cidadão aqui, Deus quer te usar para que se prende. Estou mentindo? Ó, Marquinhos, Deus quer usar ele se prende. Mas Deus vai te usar poderosamente, Pai. Deus, ele vai te usar poderosamente em nome de Jesus. Interessante que está solteiro, irmão Marquinhos. Ele está vindo por terça, sexta, domingo. Eu estou até achando uma coisa interessante nele. Irmão, Deus sabe tudo. Continue na presença de Deus. Só porque perdeu a namorada, eu vou sair da igreja, eu vou me desviar. Não! Aleluia! Mas fica na presença de Deus! Tem pessoa que perde uma coisa, perde uma mulher, perde um emprego. Pastor falando mal de mim, eu vou sair da igreja, falando mal de mim. Que é isso, meu irmão? Eu estou nem aí que está falando do Jardel, eu estou nem aí, meu amigo. Eu sei uma coisa. Deus tirou eu lá do buraco, aleluia, lá da sarjeta, aleluia. Eu bebia, eu fumava, eu ficava caindo no chão. Deus me tirou, aleluia. E eu estou aqui para orar a Deus. Aqui tudo tem que chamar para mudar, todo mundo aqui. Todo mundo aqui tem que chamar para mudar essa igreja. Eu vou confessar uma coisa para a igreja, irmãos. Eu estou sentindo mais feliz com pouca gente. O pastor estava certo mesmo, porque eu estava só tirando luz. Eu estava só limpando, né? E é verdade, não, pastor Marcelo. Eu sinto bem, a igreja tem que ser simples, pouca gente. Deus fala mais, Deus opera mais, Deus é cuidado.
aos nossos corações. Vamos cuidar bem das nossas esposas. Vamos abençoar as nossas famílias. Porque Deus, Ele é fiel. O nosso Deus é maravilhoso. Aleluia. Deus, Ele quer dar o melhor para nós. Deus, Ele quer dar o melhor para nós. Aleluia. Nós acordamos de manhã, devemos agradecer a Deus. Quando a gente vai dormir, devemos agradecer a Deus. Aleluia. Agradecer a sua família, o seu trabalho, o seu lar. Irmão, a coisa mais linda do mundo, quando Deus se agrada, quando é uma família unida. Você sabia que o diabo, você sabia que o diabo tem inveja da gente? O diabo tem inveja da gente, sabe por quê? Porque nós acordamos cedo, vamos tomar aquele cafezinho gostoso, aleluia. A gente vai almoçar, a gente vai comer uma pizza com Coca-Cola. O diabo diz: não gosto da Coca-Cola. É por isso que, aleluia, ele quer nos destruir. Se ele pudesse, irmão, aleluia, ele matava nós todos aqui. Mas só que vai matar, sabe por quê? Porque Deus não vai deixar. Porque agora essa igreja aqui não é uma igreja de oração, como a pai Marcelo. Essa igreja agora é uma igreja de oração. E toda oração, quando o crente ora, o diabo não tem poder na nossa vida. Interessante que Pedro, o apóstolo Pedro, foi preso. E os crentes daquele tempo estavam onde? Estavam onde os crentes? Jesus disse: o teu servo está preso, de perto de Jesus, salva, abra as portas. Jesus, o teu servo que faz a tua vontade, o teu servo, meu Pai, que faz a tua obra, liberte o teu servo, o teu líder espiritual. Os crentes estavam orando pelo Pedro, o líder estava preso. Aí, quando os crentes daquele que estavam orando, o Islã foi lá e libertaram o Pedro. Você está entendendo? A oração, ela tem poder. Oração, ela tem poder. Quando o crente ora, aleluia, o diabo, aleluia, o inferno estremece. A oração é uma bomba única para o inferno. Então, nesta noite, aleluia, a graça de Deus habita nessa casa. Aleluia, o Deus, aleluia, está agradando com a igreja. É bom isso. Irmãos, é bom você agradecer a Deus. Ser crente é bom aqui. Crente em casa, crente no trabalho é bom demais. Irmão. Às vezes o diabo ele usa pessoas, sabe disso? Usa as pessoas, irmão. Aí nós sabemos que é o diabo falando na boca deles. A gente sabe. A gente sabe quando é o diabo que está falando na boca deles. Mas interessante tudo isso, às vezes as pessoas que é usada pelo diabo falam mal dos crentes, falam mal dos pregadores, falam mal dos pastores. Mas é engraçado uma coisa, meu Marquinhos, quando eles estão doentes, a primeira pessoa que eles chamam que é aos pregadores, aos pastores, para com eles. Porque eles sabem que a oração ela tem poder. Você está em pé hoje aqui? Nós estamos em pé aqui porque foi oração para nós. O Marquinhos está em pé, o pastor Marcelo, foi oração. Então, nesta noite, em nome de Jesus, eu queria fazer uma oração especial. A igreja pode vir para frente aqui em nome de Jesus. Fazer oração rápida. Uma
pode uma oração simples. Para aqui. Pode uma oração simples aqui. Oração pela igreja. Glória a Deus. Aleluia. Que oração. Oração é poder. Amém? Meu Deus, meu Pai. Nesta noite, meu Deus, em nome do Senhor Jesus, meu Deus. Ministra a palavra, meu Deus. Nesta noite, meu Deus, aqui tem um povo lavado, no mundo separado, Senhor, para morar no céu. Nós estamos aqui, Senhor, aleluia, fugindo de toda obra satânica, toda obra do diabo, Senhor. Que nesta noite,